Qual o significado da aura azul esverdeada? Algumas cores da aura não são frequentemente discutidas ou mesmo reconhecidas, e a aura azul esverdeada é uma delas. As auras azul esverdeadas geralmente são descritas como turquesa, mas isso não ajuda muito, pois mascara a verdade dessa aura em particular. As auras turquesa possuem as propriedades das auras azuis e das auras verdes, portanto, pensar nelas como azul esverdeado é mais preciso. Então, o que uma aura azul-esverdeada significa para quem tem uma? Azul de suporte encontra a verde de cura. A maioria das pessoas que pensam e falam sobre auras pode descrever indivíduos de aura azul-esverdeada como curadores inatos. Isso vem da aura verde, que simboliza crescimento e mudança, especialmente em assuntos espirituais. No entanto, os verdes azuis são muito mais do que isso. Do lado da aura azul, eles ganham traços de apoio e empatia que também pode ajudar na cura, mas de uma maneira diferente, mais relacionada ao apoio moral do que à orientação. Isso se soma a uma aura que simboliza o curador holístico, concentrando-se não apenas na cura espiritual para o crescimento, mas também na cura emocional. Sensibilidade azul-verde. Outra palavra frequentemente usada para descrever os azuis esverdeados é sensível. Do lado verde, eles tendem à autocrítica. Isso é importante para o crescimento, para que possa ser uma coisa excelente. No entanto, eles obtêm um senso de consciência social do lado azul que pode impulsionar essa autocrítica e autoconsciência para uma baixa autoestima. É isso que queremos dizer quando dizemos que os verdes azuis são sensíveis. Eles podem ser muito sensíveis à crítica e ao fracasso, mesmo que essa crítica venha de dentro. Quando se trata de outras pessoas, elas geralmente se refugiam em suas conchas e se distanciam dessa pessoa. Desta forma, os verdes azuis são excelentes curadores, mas pacientes terríveis. Verdes azuis no amor e relacionamentos. Os azuis verdes são excelentes amigos nos bons e maus momentos, desde que você entenda quem eles são. Eles são solidários, ótimos ouvintes e preferem permitir que alguém venha até eles com um problema em vez de confrontar alguém sobre esse problema. Desta forma, eles são um ombro para chorar, mas você tem que pedir primeiro. Por outro lado, eles são propensos a ciúmes mesquinhos quando sentem os efeitos da baixa autoestima. Eles também podem reagir muito mal às críticas, com tendência a ficar na defensiva quando confrontados com algo desconfortável para eles. Os azuis esverdeados devem procurar aqueles com auras relacionadas para o máximo conforto. As pessoas que são perfeitamente capazes de serem independentes, mas optam por não ser, são bem adequadas para um relacionamento com um indivíduo de aura azul esverdeada. Azul esverdeado pode ser uma das auras mais raras, e aqueles que as possuem geralmente são excelentes amigos. Se você conhece alguém com uma aura azul esverdeada, certifique-se de respeitar seus limites e será recompensado com um amigo que sempre estará lá nos bons e maus momentos. O que significa uma aura azul-esverdeada? As auras azul-esverdeadas são tipicamente associadas a curandeiros, intelectuais e tipos criativos. Se sua aura é azul-esverdeada, provavelmente significa que você é um curador natural e tem uma compreensão profunda do mundo ao seu redor. Você provavelmente também é muito criativo e tem uma forte conexão com a natureza. Se sua aura é azul-esverdeada, significa que você é uma pessoa compassível e carinhosa. Você tem muito amor para dar e está sempre procurando maneiras de ajudar os outros. Você provavelmente também é muito intuitivo e tem um forte senso de intuição. Se sua aura é azul esverdeada, significa que você é um bom ouvinte e tem muita sabedoria para compartilhar. Você provavelmente também é muito espiritual e tem uma forte conexão com o divino. Isso também significa que você é uma pessoa muito pacífica e serena. Você está sempre procurando maneiras de encontrar paz e harmonia interior. Você provavelmente tem uma intuição muito forte e muitas vezes pode sentir os sentimentos e emoções dos outros. Se sua aura é azul esverdeada, significa que você é um verdadeiro curador. Você pode ajudar os outros a se curarem emocionalmente, mentalmente e fisicamente. Você provavelmente tem uma forte conexão com a Terra e suas criaturas. Significado Espiritual Verde Azul a cor azul esverdeada é uma cor muito espiritual. É frequentemente associado ao divino, pois possui uma energia calmante e pacífica. Esta cor também pode ser usada para se conectar com o reino angélico. Quando você vê azul esverdeado em seus sonhos ou visões, pode representar novos insights ou entendimentos espirituais. Esta cor também pode simbolizar a cura de sua mente, corpo e alma. Se você é atraído pelo azul esverdeado, Pode ser uma pessoa muito compassível e carinhosa. Você provavelmente tem uma forte conexão com o reino espiritual e está sintonizado com as energias dos outros. Você também pode ser um curandeiro ou conselheiro natural, pois entende profundamente a condição humana. Quando você vê azul esverdeado em seu ambiente, pode ser um sinal de que você precisa reservar um tempo para relaxar e se conectar com a natureza. Essa cor também pode indicar que é hora de você começar a prestar atenção aos seus sonhos e intuição. Aura Azul Claro e Verde As cores da aura azul claro e verde geralmente indicam uma pessoa altamente criativa. Se você vir essas cores ao redor de alguém, pode ser um artista, músico ou escritor. Pessoas com auras azuis e verdes costumam ser muito intuitivas e em contato com suas emoções. Eles podem ser excelentes em manifestar seus sonhos e objetivos em realidade. Se você tem uma aura azul e verde, pode ser atraído por atividades criativas. Você também pode ser altamente intuitivo e em sintonia com suas emoções. Você pode ser excelente em manifestar seus sonhos e objetivos em realidade. Significado de Aura Verde Escura Sua aura verde escura revela que você é um curador talentoso. Você tem uma energia muito poderosa e pura que pode ser usada para ajudar os outros. Você também é muito intuitivo e muitas vezes pode sentir o que os outros estão sentindo. Você é um líder natural e muitas vezes é atraído para ajudar os necessitados. Você é confiante e forte, mas também tem uma sensibilidade profunda. Você é uma pessoa compassiva e atenciosa que está sempre cuidando do bem-estar dos outros. Você tem muita sabedoria e discernimento e é frequentemente chamado para aconselhar os outros. Você é um amigo muito leal e sempre estará ao lado daqueles com quem se importa. Sua aura verde escura também indica que você é uma pessoa muito espiritual. Conclusão. O significado da aura azul-esverdeada pode ser difícil de interpretar, pois essa cor pode simbolizar várias coisas. Em geral, porém, a presença de azul-esverdeado em sua aura é um bom sinal. Indica que você é inteligente, intuitivo e está em contato com seu eu superior. Você também provavelmente será compassivo e curará os outros com suas palavras e ações. Se sua aura é principalmente azul-esverdeada, isso significa que você é um buscador da verdade e tem uma forte conexão com o Reino Espiritual.